um caminho pequeno demais para a imensidão das coisas adversas. Amedrontado, ele procura um caminho. Mas se o homem parasse um momento e olhasse para dentro de si mesmo, uma voz puríssima, ainda mais luminosa do que a própria luz, soaria seu ouvido, indicando a direção. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Não num grande país livre, mas numa pequena nação escrava, Jesus deveria vir ao mundo. Já não posso mais, José. Tem paciência, Maria, um pouco mais. Ali adiante há uma hospedaria, onde talvez nos deem pousada. Vou de casa. Você não arranjaria um lugar para minha esposa? Não, não tem lugar. E você não arranjaria um lugar para minha esposa? Qualquer um cantinho. Não, não posso, não tenho nenhum lugar. Vamos tentar, José. Já não posso mais. Eu vejo, Maria. Ali adiante é uma gruta. Talvez a gente consiga ficar por ali. Sim, vamos. Seu nome já foi escolhido. Você chamará Jesus, o Salvador do mundo. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. E do Oriente vieram reis, magos, trazendo presentes para o menino: ouro, incenso e mirra. Nenhuma ainda, senhor.
Ao menos viram os reis magos, aqueles que vieram além do Mar Morto, para adorar e derrubar o meu trono? Liga-te, Herodes! É o chefe da guarda que volta com seus soldados. Fale, que notícia trazeis? Que notícia trazeis? Grande Herodes, é como se fosse uma força estranha ou protegesse do nosso olho. Que futuro rei, grande rei é esse? Que vizinho para os outros e vizinho para o último dos miseráveis? Já não posso mais, José. Descansemos um pouco. O Egito está longe e meu filhinho deve estar muito cansado. Sim, Maria. É bom que busquemos algum abrigo. O vento está começando a soprar mais forte. E uma tempestade de areia nos impediria de chegar ao Egito. Ali há uma árvore. Vamos encostar nela. Dai, minha criança, e abrigue-te aqui ao meu lado. Tem sofrido tanto nesses dias? O vento está mais brando. José, dai o meu filho assim. E tu, meu filhinho, não tem ao menos o direito de permanecer onde nasceste? José, levanta-te, pega o menino e sua mãe e volta para o Egito. E lá deixa-te ficar até que te avise, porque Herodes procura o menino para matar. Acorda, Maria. Acorda. Que foi, José? Dai-me, criança, temos que fugir para o Egito. Mas por que assim, de repente? Ele tem o dever de fugir para o Egito para que se cumpra a profecia. Foi o anjo do Senhor que apareceu em sonho e me disse: vamos. Sim, vamos. Todas as criancinhas foram mortas, todas decepadas.
Agora sim! Onde está o Redentor? Aquele que redime a cabecinha da cepada? Onde está aquele que abalaria o meu trono? Pequenino Jesus! Que feito de ti? Que feito de ti? E o vento dos tempos varreu de Herodes a sua pompa, e a sua arrogância e a sua vida. Eis que do Egito um anjo do Senhor apareceu a José e em sonho lhe disse: José, levanta-te, pega o menino e sua mãe e volta para a terra de Israel, porque aqueles que queriam tirar sua vida já estão mortos. Maria, acorda. Acorda, Maria. Que foi, José? Podemos voltar para Israel, a terra natal. Quer dizer que podemos voltar para onde nosso filho nasceu? Sim. Vamos. Quando Jesus tinha 12 anos, seus pais, que viviam então em Nazaré, foram a Jerusalém. Era a festa da Páscoa. Será vindo com alguma outra família. Três dias depois da Páscoa, José e Maria foram encontrar seu filho sentado no templo, cercado pelos homens de saber que lhe faziam perguntas e se deslumbravam com as suas respostas. Ainda mal começou a viver, já sabe de cor, o que os outros só começam a entender quando já tem cabelos brancos. José, vamos tentar. Quem sabe nós conseguimos encontrar o nosso filho. Sim, Maria. Vamos dar mais uma volta. Meu filho, até que enfim. Ô, menino, aí está? Como é possível que tenha ficado 3 dias fora de casa? Fora de casa? Eu não estava fora de casa. Não sabeis que eu devo ocupar-me das coisas de meu pai? Das coisas de seu pai? Mas seu pai sou eu. Não sei o que ele quis dizer com isso, José. Mas sei que essas palavras ficarão para sempre gravadas no meu coração. Quando no seio de uma família, pobre ou rica, vai se formando um menino que atende mais ao trovar do sino da igreja e que se mostra mais interessado nos livros sagrados. O pai estranha a sua vocação, a mãe, porém, guarda. Ela guarda cada gesto seu e sabe que ele cresce. Como Nossa Senhora sabia que Jesus crescia em sabedoria, em idade e graça diante dos homens e diante de Deus. Thank you.
para conversar. Eu te batizo para conversão. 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 Será cortado e lançado ao fogo. Vocês, aquele de vocês que tiver duas túnicas, dê uma quem não tem nenhuma. Vós publicano, vós cobrador de imposto, não fica aí cobrando imposto além da taxa estabelecida. Raça de víboras, ai daqueles de vocês que não levam frutos. O machado já está erguido. Procurai dar bons frutos antes que seja tarde demais. Quem é esse profeta de aspecto selvagem que diz que das pedras podem nascer filhos de Abraão? Quem é esse que sobe os montes falando as serranias, dizendo-se cumpridor do que Isaías profetizou? Depois de mim virá aquele que é mais poderoso do que eu, e eu não serei digno nem sequer de dar a nossa corrida com sandálias. Ele sim, ele que vem batizar vocês, não com água, mas com o Espírito Santo, no fogo. E recebi o batismo. Veio Jesus caminhando lentamente. Veio lentamente um homem que poderia ter 30 anos. Vestia uma túnica branca, muito limpa, e nos olhos resplandecia a luz da tranquilidade infinita. É ele, o Cordeiro de Deus, que veio tirar o pecado do mundo. João, pegue a cuia e derrame água sobre minha cabeça. Eu vim para ser batizado. Por mim? Eu que devia ser batizado por ti, e tu que vinhas a mim? Deixa por ora, João, porque assim nos convém cumprir tudo o que está escrito nos livros sagrados.
frio que está escrito, com essa água eu te batizo. Eu dou testemunho disso. Eu vi o Filho de Deus. No momento que eu batizava, sua túnica resplandeceu de alegria. O Espírito Santo vindo do céu em forma de uma pomba, pousando sobre sua cabeça, e uma alta voz disse, e eu ouvi: este é o meu Filho amado, no qual está toda a minha complacência. Para ser tentado pelo diabo, Jesus foi levado ao deserto, tendo jejuado 40 dias e 40 noites, sentiu fome, e o demônio sempre soube que para quem tem fome, um pedaço de pão é a tentação mais terrível. Se és filho de Deus, dize a essas pedras que se convertam em pão. Vamos! Eu sei que tens fome. Não queres transformar as pedras em pão? Nem só de pão vive o homem, mas de todas as palavras que saem da boca do meu Pai. Por sobre a multidão, agora cabisbaixa e silenciosa, veio a voz de Jesus para dizer palavras tão belas que tanto poderia estar sendo ditos da montanha para o céu, quanto do céu para a montanha. Se Jesus não tivesse feito nenhum milagre para provar que ele era o Filho de Deus, bastaria o sermão da montanha, este milagre de palavras imortais. Bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino do meu Pai. Bem-aventurados os que são mansos, porque serão consolados. Bem-aventurados os que têm o coração puro, porque verão a Deus, nosso Senhor. Bem-aventurados aqueles que têm fome e aqueles que têm sede de justiça, porque serão todos saciados. Bem-aventurados são todos vós, quando sois perseguidos, quando sois criticados, caluniados, quando lutais pela justiça e pela verdade, ficai alegres e contentes, pois será grande a vossa recompensa junto do meu Pai. Tendes ouvido o que foi dito aos antigos: amarás o teu próximo e aborrecerás os teus inimigos. Eu, porém, vos digo: amai os vossos inimigos, fazei o bem aos que vos têm ódio, orai pelos que vos perseguem e caluniam. Pois se vós amais somente aos que vos amam, que merecimento tereis? Não fiquem correndo atrás das riquezas da terra, as riquezas que são levadas pela traça e pela ferrugem, mas procurai ajuntar riquezas e tesouros no céu, junto do meu Pai, servindo aos vossos irmãos. Tomem cuidado, entre vós
há falsos profetas. Entre vós existem aqueles que querem enganá-los. Aqueles que vêm vestidos em peles de ovelha, mas que por dentro são lobos ferozes e vorazes. Reparem. Reparem no céu. Vejam os pássaros. Eles não trabalham, não plantam e não cultivam. No entanto, o meu Pai, em sua infinita bondade e em seu infinito amor, não as deixa passar fome. Reparem os lírios e as flores do campo. Elas não semeiam, elas não fiam, não tecem, não bordam. E, no entanto, nem mesmo o rei Salomão, em toda a sua pompa e em toda a sua riqueza, jamais se vestiu como um deles. Ora, se o Pai, se o Criador faz assim com o lírio, com a erva do campo que hoje está verde e amanhã seca, se o Criador trata assim os pássaros que voam pelo céu, que mais ele não fará por vós, que são seus filhos queridos? Meus amigos, eu vos digo, aquele de vós que ouve as minhas palavras e que as põe em prática, que as procura vivenciar no dia a dia, é como o homem prudente, que ao construir a sua casa, procura um terreno firme. Mas aquele de vós que ouve as minhas palavras e as deixa ir embora com o vento, é o homem insensato, é o homem imprudente, é o homem que não planeja. Vem a chuva e a casa lhe se vai, porque não tinha base firme. Cada vez maior a massa de povo. Chega a assustar, Senhor. Tens razão, Filipe. A multidão que vem a esta montanha para ouvir as palavras que o meu Pai me mandou anunciar é cada vez maior. E onde compraremos pão para dar de comer a toda essa gente? 200 dinheiros não seria suficiente para comprar um pedacinho para cada um. Mas ali está André, que parece querer dizer alguma coisa. Aqui está um menino que tem 5 pães de cevada e 2 peixes. Mas o que é isso para tanta gente? André, quantas pessoas imaginas que sejam? Umas 5.000, não menos. Então há de chegar para todos. Mas como, Senhor? Mas, mestre, pois bem, assim seja. Sentai-vos na grama para comer, diz o mestre. Te dou graças por este pão que servirá de alimento a todos os que vêm a mim para ouvir a tua palavra. Bendito és tu, Pai, pelo pão, fruto da terra e do trabalho do homem. Vinde, vinde todos, aqui há alimento e fartura para todos. Thank you.
peixe. E quanto mais se serve, há mais pão e mais peixe. Recolhei as sobras, para que nada se perca. Não deixe que sobre na mesa de um e que o outro passe fome. Recolhei as sobras. Não deixai que entre vós ninguém seja excluído, ninguém seja esquecido. Este é verdadeiramente o profeta que esperamos. Este é o Messias. Com 5 pães, deu pão para toda a multidão. Com 5.000 pessoas. Este sim, este é o rei dos judeus. O rei dos judeus. O rei dos judeus. Pedro, André, todos vocês, vamos. Partamos. É preciso caminhar mais. Mas agora, depois que a multidão viu o milagre, fala até em clamar-te rei. É por isso mesmo que eu tenho de partir agora. Não é chegado o momento certo. Aquele homem que se diz ser um profeta, olha com quem ele está comendo. Olha as pessoas com quem ele está falando. Olha a mulher que está lavando seus pés.
Se ele fosse um profeta, eu saberia quem é aquela mulher. Ele não é nada. Eu vos digo uma coisa. Um homem tinha dois devedores. Um que lhe devia 5.000 e o outro que lhe devia 50.000. Mas nenhum dos dois devedores tinha como saldar a dívida. Então o homem, na sua bondade infinita, perdoou os dois. Eu vos pergunto, qual dos dois lhe terá mais amor? Aquele que deu 50.000. Muito bem. Respondeste certo. Estás vendo essa mulher? Atirais pedra nessa mulher? Quando entro em vossas casas, não me recebeis com o beijo da saudação, nem me ofereceis água para lavar as mãos ou os pés. E essa mulher, na sua humildade, aproximou-se e ungiu meus pés com perfume. E eu vos digo, se essa mulher muito errou, também muito será perdoada, porque demonstrou muito amor e muita humildade. Mulher, levante-se. Mas isso não pode. Ele perdoa até pecado. Não. Mulher, vá em paz. Não tenham medo. Dizem-me onde sepultaram Lázaro. Lázaro está sepultado numa gruta que abala no rochedo. Vamos até lá, senhor. Aqui estamos, senhor. E essa gruta que serve de túmulo para meu irmão. Retirai a pedra para que Lázaro possa sair. Mas, senhor, há quantos dias foi enterrado meu irmão? A despeito da ausência dos barcos, são quantos dias, senhor? Maria, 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 eu não te prometi que se tivesses fé, verias a glória do meu pai? Sim. Pois bem, retirai a pedra. Meu pai! Meu pai! Meu pai! Meu pai! Olha, Galileu, os seus olhos se voltam para o céu. Parece que toda a alma dele se concentra nos olhos. Meu pai, rendo-te graças porque me ouvistes. Eu sei que sempre me ouves, mas eu falei como falei, para que soubesse que escutas a minha voz. Lázaro, saia daí desse túmulo frio e escuro. Volte para o mundo da vida. Saia, Lázaro. Venha para fora. Beijo, Maria.
enrolai as faixas para que Lázaro possa andar e enxergar novamente. Social, que a falta de amor, que tudo aquilo que produz a morte no homem, que tudo aquilo que gera a morte física, pode ser vencida pela vida, a vida que somente o meu Pai traz pelo seu reino. Vai, Lázaro, anuncie a todos que a vida é mais forte do que a morte. Vai! Vejam como ele se salvou! Dia surgiam diante de Jesus as ciladas que lhe armavam os fariseus. Mestre, eu e meus amigos queremos perguntar, é lícito ou não é lícito pagar o tributo ao César? É lícito ou não é lícito? Mostrai-me a moeda do tributo. De quem é essa inscrição? Pois bem, meu amigo, dai a César o que é de César, e dai a Deus o que é de Deus. Jesus culmina na sua entrada triunfal em Jerusalém. Jesus estava solenemente em Jerusalém, seguindo pela multidão que o aclamava.
não te lavar os pés, não poderás participar comigo do reino do meu Pai. Não, mestre. Jamais consentirei que me lave os pés. Lave então não só os meus pés. Meus amigos, vós me chamais de mestre e de senhor, e em verdade eu sou o mestre e o senhor de todos vós. Pois bem, sendo vosso mestre e senhor, lavei-vos os pés, para que também vós possais lavar-vos os pés uns dos outros. Porque aquele dentre vós que quer ser o maior, seja aquele que serve a todos, seja aquele que ajuda ao pequeno, ao fraco, ao indefeso. Em seguida, para instituir o sacramento da Eucaristia, Jesus tomou o pão, benzeu e deu a seus discípulos com a grande revelação: bendito sejais, meu Pai, por este pão, símbolo da fraternidade e da partilha, que nos reúne em torno dessa mesa de irmãos e membros de uma mesma comunidade. Tomai e comei todos vós. Isto é o meu corpo. Thank you.
agora este cálice de vinho. Tomai e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e da eterna aliança, que será derramado por vós. Dos pecados. Toda vez que vos reunirem, fazei isto para se lembrarem. Intenções puras. Sei que tendes o coração puro, mas eu vos digo, apesar de me doer no coração, por um de vós eu serei traído. Eu também não sou. Judas, Judas! O que, que é, João? Você não vê o que eles estão comendo? Qual de nós será o traidor, Judas? A minha pergunta? Pergunta a ele que sabe todas as respostas, como aquela que me deu na casa de Simão, o leproso. Quando Maria Madalena veio ungi-lo com um bálsamo de puro nardo, que se poderia vender até por 300 dinheiros, eu me atrevi a dizer que com tal quantia, muito poderia fazer pelos pobres. Ele, no seu ar de superioridade, disse-me, respondeu-me, Judas, deixa essa mulher em paz, ela faz uma obra pia, antecipadamente ela ungiu o seu corpo para o sepultamento, você lembra? Lembro, Judas, mas também pergunto, era nós que tu pensava, era nos 300 dinheiros? Veja como a fisionomia de Judas se transforma. Deus comeu o pão e o vinho dado pela mão do mestre. Ah,
acaso seria eu o traidor? Sim, Judas. Tu dizes. E o que tens a fazer, Judas? Vai, faz-o logo, bem depressa. Pois bem, mestre. Eu me retiro. Adeus. Amigos, esta é a última vez que nos reunimos para celebrar a amizade, a fraternidade. Pois brevemente eu terei que partir. Senhor, para onde vais? Para onde eu vou, Pedro? Vós não me podeis acompanhar agora. Depois eu voltarei e levarei vocês comigo. Por que não posso te acompanhar agora? Permite que eu vá contigo e te defenda. Darei minha vida por ti, Senhor. Darás a tua vida por mim, Pedro? Pedro, sei que tens um coração puro e que tens retidão de intenções. Mas em verdade eu te digo, Pedro, ainda esta noite, antes que o galo cante, tu dirás aos outros que não me conhecem, que nunca me viu, tu me verás caído na estrada e dirá que não me conhece. Tu verás batendo à sua porta como mendigo, como maltrapilho, e dirá que não me conhece, que não pode me receber. Tu me verás caído na rua como bêbado e dirás que não me conhece. Tu me verás na pessoa do drogado, do marginalizado, e terás a coragem de dizer que nunca ouviu minhas palavras. Pedro, esta noite, antes que o galo cante, tu me terás negado 3 vezes. Eu? Negar o meu mestre, Senhor? Seria melhor que a terra se abrisse sobre meus pés para me tragar. Amigos, eu vou para o Pai, mas vos deixo meu mandamento novo, que vos ameis uns aos outros, da mesma maneira como eu vos amei. Nisto, todos reconhecerão que sois meus discípulos, se vos amarem uns aos outros. Oliveiras, naqueles minutos de horror que precediam o martírio, o filho do homem sentia que a carne era fraca, sensível, falível, e orava buscando forças na oração. E tal era a sua angústia que o suor começou a lhe escorrer do rosto como em gotas de sangue. Vigie comigo, pois é chegado o momento do filho do homem ser entregue às mãos dos poderosos. Meu pai, o que eu fiz, pai, foi anunciar o teu nome ao mundo, foi curar os doentes, dar vista aos cegos. Pai, o mundo hoje me apedreja. Aqueles para quem ensinei como me mandastes, hoje me apontam como criminoso. Que mal eu fiz, pai? Pai, meu pai,
esse cálice é amargo como o fel. Se for possível, meu pai, retira de minhas mãos este cálice. Se for possível, faça com que se passe sem que eu beba esse cálice. Pai, mas que se faça a tua vontade e não a minha. Afasta de mim esse cálice, Pai, afasta de mim esse cálice, Pai, afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Discípulos, discípulos meus, acordem. Eis que aquele que vai trair, que vai entregar o filho do homem está por perto. Acordem. Vigiai e orai. A carne é fraca. Judas, é a sua vez. Pois não, no meio daqueles homens que estão ali, aquele a quem eu beijar é Jesus. Judas, Judas, meu amigo. Ô, mestre, quanta saudade eu senti de você, mestre. Você é um homem que o mundo precisa, um homem de paz no coração, um homem que só faz o bem, um homem maravilhoso. Eu vim aqui te visitá-lo. Estava com muita saudade. Senhor mestre, eu admiro muito. Um homem bom. É por isso que eu vim aqui. Eu tenho todo motivo para vir te visitá-lo. Por isso, mestre, eu vos saldo e vos beijo. Judas. Oh, Judas. Não vês o que fazes, Judas? Usas de um beijo, Judas, para entregar aquele a quem você chamou de mestre? Entregar nas mãos dos carrascos? Judas, usas o gesto mais sagrado da face da terra para trair aquele a quem chamaste de mestre? Judas, tenho pena de ti, porque tens um coração de sofredor, Judas. Tenho pena de ti. Dinheiro? Ai, que beleza! Dinheiro! A maior felicidade do mundo pra mim é dinheiro! Que trabalho maravilhoso que eu fui fazer! Agora eu posso comprar prédio! Posso comprar o mundo! Quem sabe aparecer mais serviços pra mim? Muito obrigado! Quem Judas beijou é o homem que Anás e Caifás procuram.
Soldados, a quem procurais? Sou eu. Viestes até mim, armados com lanças, como guerreiros vão para uma batalha. Pensavam que iriam encontrar em mim um subversivo, um guerrilheiro, um sanguinário. Não sabiais que eu estava todos os dias no templo, nas praças e nas sinagogas, ensinando ao meu povo, curando os doentes? Soldados, a quem procurais? Já lhes disse que sou eu? Mestre, deixa eu te defender. Pedro, guarda a sua violência, Pedro. Não sabeis, por acaso, que aquele que usa a violência, pela violência será abatido? Guarda a tua violência. Se eu rogasse ao meu pai, ele me enviaria legiões de anjos para que pudesse me defender. Soldado, permita que eu cure você. Vá em paz. Ah, estou curado, como se nada tivesse acontecido. Ele me curou. Não vos deixeis impressionar. Vamos levar o homem a Nazca e Fasca, ou esperam para ser julgados.